aí, será que as emoções maternas podem causar cólica no bebê? Essa é uma pergunta que muita gente se faz e que, aliás, muita gente não se faz e deveria fazer. Quando a mãe tem um bebê, desde o período da gestação, todo esse processo fisiológico da gestação e da amamentação é como se, principalmente nos primeiros meses após o nascimento, esse bebê fosse uma continuidade do corpo materno. Aliás, o bebê, gente, ele nasce, ele está no útero, ele ouve o coração da mãe, ele percebe as agitações da mãe, se a mãe está estressada ou não, o que ela comeu tem relação direta com ele. Tem um período que ele engole o líquido amniótico, começa a engolir com 20 e poucas semanas, 23, 24, sente o sabor do que a mãe come. Então, existe um contínuo entre mãe e bebê. E as emoções da mãe, tanto na gestação quanto no pós-parto, vão ter relação com sinais e sintomas desse bebê, que muitas vezes podem não ser cólicas, mas podem ser agitação, e essa agitação ser confundida com cólica. Mais uma vez, como eu já falei em vários vídeos aqui no meu YouTube, falo sempre nas minhas redes sociais, a mãe tem que ter uma alimentação muito saudável, equilibrada, com rodízio de alimentos e com muita atenção na suplementação. Se ela já fez tudo isso e ela percebe que o bebê vai muito bem na amamentação, mas às vezes, da noite para o dia, houve uma agitação muito grande, ou numa semana, uma determinada semana, essa criança ficou totalmente diferente, muito agitada, todo mundo achando que é cólica, vale você, mamãe, refletir, seu marido, seu companheiro, a sua casa, refletir se não houve algo que estressou essa família, que estressou essa mãe e que estressou o bebê. Tem gente que fala que isso é mito, mas não é mito, gente. O que acontece é que quando a gente está estressado em qualquer fase da nossa vida, a gente libera uma série de hormônios. Nós somos seres regidos por hormônios. Quando você está muito angustiada, muito estressada, muito agitada, você leva a um aumento da produção de uma série de hormônios, de adrenalina, de cortisol, uma série de hormônios que vão te deixar em um estado de fuga, de agitação. Esses hormônios também podem influenciar a composição do leite materno, podem passar, de uma forma muito simples falando, para o leite e causar a mesma agitação no bebê. Então eu tenho pacientes do meu consultório que eu acompanhei e orientei durante toda a gestação. Elas ganham o bebê, retornam para mais uma consulta, a gente faz um ajuste na dieta, tá tudo bem, de repente elas me ligam, Andréia, a fulaninha ou fulaninha essa semana tá muito agitada, a gente acha que é cólica, eu não mudei nada na minha alimentação. E às vezes eu faço uma perguntinha: você teve alguma situação de estresse? Aconteceu alguma coisa? Ela fala: ah, tive. Eu me aborreci, eu discuti, ou eu tô muito ansiosa porque vai haver uma mudança aqui na minha família. Meu marido trocou de emprego, meu marido vai fazer uma viagem, a minha irmã, a minha mãe, enfim. E às vezes a mãe começa a perceber ela mesma que naquele momento que ela passou por tempos de mais estresse, esse bebê agitou mais e todo mundo achou que era mais cólica, quando na verdade pode ser uma agitação dessa criança por algo que a mãe está passando ou passou. Então a gente tem que ter muita atenção, a gente sabe que ninguém vai viver numa bolha, mas a gente precisa ter uma atenção redobrada para que a mãe seja poupada na medida do possível, para que esse bebê também não sofra pelo estresse materno. Então fica a dica, compartilha esse vídeo, deixe seu comentário, se inscreva no canal porque tem muito vídeo, assista inclusive os vídeos anteriores que tem muita coisa boa aqui, e a maioria das dúvidas de vocês estão respondidas aqui no canal. Um beijo!